Se você, por exemplo, azeite de oliva é um espetáculo, não para fritar, não Não para se assar. não se então não se vai fazer uma, Cozinhar pode, cozinhar pode? não Ok. pode assar nem fritar, porque o ácido oleico vira laídico. Se você coloca numa temperatura de Mas fazer um frigideira, refogadozinho com azeite? pode Sim? Ok. fazer, claro. Portanto, azeite sim, ok, para um refogado. Azeite de oliva bom Sim. que tem, eu uso Estamos na terra do bom eu uso azeite. até o esporão, que é daqui de Sim, sim, Portugal, sim, sim, eu sim, sim. compro lá no Brasil, na nossa casa eu uso o esporão, mas eu não uso ele nem para assar, nem para fritar. Posso usar para cozinhar e posso usar cru nas saladas, Uhum. entendeu?